Aló. Vale, em 3, 2, 1. Boas mocetinhas, aqui com vocês é Ruben Capa e sejam muito bem-vindos a mais um Sniper Elite 4. Hoje vamos iniciar a missão de instalações de magazine e bora lá a mais uma missão. Bora lá. Siga. Deve faltar pouco para a gente acabar, está bem? Por isso, siga. Siga a viagem. Eu não sei se vocês conseguem me ouvir perfeitamente, mas isto, quando eu estou a gravar no OBS, parece que a minha voz fica ligeiramente mais. Ginelli está muito feliz com a confirmação de que Piero Capo foi eliminado. Ele tem cumprido sua palavra e oferecido ajuda. Ele considera Não, uma sim, questão não. de honra. Não que os partidários queiram a Vai muito ajuda para de baixo. Ginelli. Muitos membros da resistência têm razões para odiar a máfia, tanto quanto os fascistas. O informante de Weaver entrou em contato. Major Hans Dorfman, um dos homens de Bonn, seu auxiliar. Desta vez ele disse que só pode passar as informações pessoalmente. Que sabe onde encontrar Kessler. Vai ser fodido. Mamãe galinha. Raposa Vermelha chamando mamãe galinha. Responda. Na escuta, Raposa Vermelha. As instalações costeiras de Magazeno afundaram muitos carregamentos dos aliados. Destrua os canhões e tecnologia de radar. Câmbio final. Entendido. Desligando. Ginelli não confia em mim? Agora somos amigos, Carl. Senhor Dinelli só quer garantir sua segurança. Peguei Piero Capo para ele. Fiz minha parte e vai fazer a sua. Nos ajude. Ajude os partidários. Talvez algumas informações convençam você de nossas intenções. Tente. Os componentes das docas. Eles vieram para cá. Curioso. Por quê? Quem sabe? Talvez os alemães estejam escondendo algo. Agora somos amigos, não? Claro que sim. Estou lá gargalhada. Ah, o comando da SOE. Eu devia matá-lo. Berlim iria saudá-lo como herói de guerra. Acho que você não está interessado em medalhas. Onde está Andreas Kessler? Queremos ele vivo. Ah, Kessler está nas instalações costeiras em Magazeno, mergulhado em livros e bebidas. Por que confiar em você? Como confiar em um traidor? Weaver sabe que minhas informações batem. Eu não estava certo quanto à munição perto do viaduto? Bobagem. Escute, tenente. Esta guerra está ficando imprevisível. Se os aliados conseguirem. Entendi. Só quer se garantir. Eu só peço que lembre-se de mim, tenente. Caso a hora chegue. Se calhar já é um bocado para desconfiar, mas. Bora lá começar. Preciso lidar com aquela antena transmissora. Tem várias missões, maltinha. Espera aí, eu posso fazer assim. E aqui eu faço o resto, aqui e tal, tal. Destruir as armas.
Vou por aqui. Olha só, tudum, já sabemos. Isso oferece mais do que parece. Devemos ter cuidado. Mit Sicherheit. Ich stamme aus einer langen Reihe von Überlebenden. Du Glückspilz. Ich wünschte, ich könnte dasselbe sagen. Immer schön den Kopf unten halten, hat mein Großvater immer gesagt. Und was ist aus ihm geworden? Rauchschuss. Böse. Ich dachte, ihr hättet alles überlebt. Außer Opa. Ist, die Ausnahme, die die Regel bestätigt? Da fällt mir ein. Er hatte recht lange Zähne. Ja, mein Todmann!
isso é tudo. Rita já se filmada, só foi isso. Filho, seria um bom ponto de observação.
Set haben. Segundo este documento, os nazistas atraíram a Orquídea para uma armadilha. Eles provavelmente estavam enviando mensagens falsas. Aquelas menores também parecem mortais. Thank you.
Aquelas menores também parecem mortais. Também parecem mortais. Eu já vazei, filho. Eu já não estou lá. Podes ter a certeza. É óbvio. Instável. É só ter atenção às minas. É só olhar para o chão e ter atenção. As minas também estão muito, muito a direito. Hum?
Pois, tipo... Não era bem aqui. Louco, à vontade, filho. Parece útil. Filho, vens cá, abaixa com o caralho. Literalmente. É, não me interessa. Thank you.
disparar, seu filho da puta. Caralho! Tá aqui cheio de snipers, meu. Tá cheio de snipers, meu. Olha menos. Matei os três snipers, é o que interessa. Que, qual é a coisa principal? Essa. Ok. Algumas bombas na base a destruiriam. Eu teria que estar preparado para a atenção indesejada. Onde ele está? Acho eu.
Andreas Kessler. Mas quem é você? Você vem comigo. O que está acontecendo? Sou um desertor? A OSS parece pensar. Este é aquele que eu aproximo, existe. Em vez do sinal, já percebi. Ele não caiu com a grama.
Ogivas para mísseis. Então esse é o plano dos alemães. Kessler deve estar instalando um sistema de orientação antes de irem para a Lagra. Mas quantos já foram enviados? Só este. Caralho! Ok. Até vou ler algumas vezes. Tudo aqui ao menos. É deste lado. Merda. Destruir atrapalharia suas operações. Eu quero dizer que é feio espreitar.
Täuschen. Was gesehen? Ist denn? Caralho, meu, foda-se. Olha, toma lá, vai uma granada. Nada, filho. É só um gajo a correr estupidamente. Ah, ok. Ah, ok. Eu tenho que fazer estes dois. Caralho, tem sempre alguma merda, por isso. Mais nada. Segundo este documento, a OSS tinha motivos para preocupar-se. Os nazistas definitivamente interceptaram nossas mensagens.
ist er nicht. Aber ich bleibe lieber wachsam. Caralho, isto é que é tiro. Pistola, credo. Muita gente está ali, não? Já está feito. Ainda bem, meu filho. Ok, eu não podia parar ali, mas... Às vezes. Oh, tá já toda bêbada, mas aí. Hora de levantar. Foi Marita, maldita. Calma, professor. E feito, maldita. Acho que conseguimos. Terceiro Sargento Marco 3.